agora eu estou recebendo a Isabelle. Aliás, eu conheço você desde uns 6, 7 anos de idade, né? Você cresceu ou eu que afundei nesse barco? Eu acho que eu cresci. Ô, pai da fome, sai dela um pouquinho, mostra que eu estou afundando aqui, porque senão, aqui ó, o banco está afundando aqui na areia e... O que será? Bem, você está com um programa de entrevistas na internet, isso? Conta um pouquinho pra gente. Eu tenho um programa no YouTube, na internet, onde eu entrevisto artistas. Ah, entendi porque que está aqui. Então, é, eu repete essa palavra que achei importante. Eu vou entrevistar artistas. Ah, você entrevista artistas, entenderam aí, Pacaia? Entendeu? Pois não. E aí? Gente, eu